Bom dia a todos, senhores vereadores, imprensa, público presente. Sétima sessão ordinária da terceira sessão legislativa da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 19 de março de 2019. Solicito ao primeiro secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Vereador Alain Miranda, vereador Antônio de Barros, Barrão, vereador Antônio Furlan Filho, Toninho Furlan, vereador Antônio Otonivaldo Rio Gomes, Cascata, vereador Fábio Luiz da Silva Holmes, Fabião, vereador Fabem Lima da Silva, Fabinho do Imperial, vereador Francisco dos Reis Vilela, Chico Vilela. Vereador Jânio Gonçalves de Oliveira, Jânio Gonçalves. Vereador Zé de Melo. Vereador José Francisco de Lima, Zé Baiano. Vereador José Roberto Mendonça, Robertinho. Vereador Luiz Fernando da Silva, Luiz Supermercado Silva. Vereador Luiz Vicente da Silva, Luizinho do Camargo. Vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, vereador Neto Amorim, presente. Vereador Rafael Valério Carvalho, Rafa Gente da Gente. Vereador Reinaldo Aparecido Campos, Reinaldo Campos. Vereador Rodrigues Marques de Figueiredo, Rodrigues Rodrigues. Vereador Sebastião Carlos do Nascimento, Carlinhos do Açougue. Vereador Sérgio Baganha. Vereador Sivaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo. Vereador Wilson Zufa Júnior. Havendo o número legal nos termos do artigo 101 do Regimento Interno desta Casa, esta presidência invocando a proteção de Deus, inspirado nos legítimos princípios da democracia, da justiça e do direito, declaro aberta a presente sessão ordinária. Solicito aos vereadores que se mantenham em pé por observância de um minuto de silêncio, devotado ao nosso Deus Todo-Poderoso. Convido o vereador Silvio Macedo para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada, conforme a resolução 4 de 2010. Bom dia a todos, sejam todos bem-vindos. Romanos capítulo 8, versículo 28. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Instalada a sessão inaugurada à fase do expediente, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da ata da sessão anterior, conforme artigo 103 do Regimento Interno. Ata da quinta sessão
ordinária da terceira sessão legislativa da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 7 de março de 2019. Ata da 5ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 7 de março de 2019. Se não houver oposição, submeto a ata em discussão. Não havendo vereadores que queiram discuti-la em votação. Votação é simbólica, quórum de maioria simples. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão e os contrários queiram se manifestar. Aprovada em única discussão e votação, a Secretaria Legislativa para disponibilizá-la no site da Câmara Municipal e arquivar. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do expediente, conforme como dispõe o artigo 104 do Regimento Interno. Mensagem 08/2019. Senhor Presidente, tenho a honra de remeter a Vossa Excelência para alta apreciação dessa egrégia Câmara o anexo do projeto de lei complementar que cria a Secretaria Municipal de Relações Institucionais. Forçoso reconhecer neste ato que a conformação da estrutura administrativa do poder público é sempre uma obra em andamento, com a possibilidade insuperável de aperfeiçoamentos ou correções pontuais segundo a necessidade contemporânea. É justamente o caso, pois, da nova Secretaria de Relações Institucionais do município. Até recentemente, as funções desempenhadas por órgãos tais da Secretaria de Governo e mesmo a chefia de gabinete do prefeito eram atendidas suficientes ao atendimento do variado plexo dos assuntos encaminhados à apreciação do Poder Executivo. Ocorre, porém, que a experiência prática do dia a dia vem demonstrando a pertinência de se estabelecer um espaço oficial junto à prefeitura, de maneira ao permitir ou mesmo facilitar que todos os eixos temáticos oriundos da sociedade possam confluir e receber o tratamento mais adequado possível, observadas diretrizes legais, às quais submetidas as ações dos entes estatais. Em outras palavras, a Secretaria de Relações Institucionais vem fazer às vezes de um representante legal do poder público perante mais diversificados agentes representativos da sociedade civil, assim como no ambiente interno passa a representar os interesses difusos da coletividade diante da máquina pública, facilitando isto no que couber e na forma da mais descrita legalidade o andamento eventual do atendimento dos reclamados e encaminhado à administração. Cabe anotar, em ressalto, que a criação da secretaria vem acompanhada do aumento de um cargo sequer, salvo, naturalmente, o titular da nova pasta. Toda a estrutura será composta a partir de servidores já nomeados no quadro funcional existente, constituído como tarefa inicial do secretário de Relações Institucionais, o desafio de montar seu time buscando agregar funcionários que, por alguma razão, estejam disponíveis para auxiliá-lo nesta portentosa missão. Também a inclusão da ouvidoria no organograma da pasta das relações institucionais, iniciativa que guardam relação com a simbiose existente entre os ambos órgãos, ficando muito claro, porém, que a autonomia relativa à atuação da ouvidoria e o papel fundamental desempenhado pelo ouvidor seguem inalterados e permanece resguardado com a mesma atenção normativa que eles já foram conferidos inicialmente. A intenção de permear a propositura, portanto, caminha no sentido de tentar suavizar a burocracia administrativa, especialmente nos casos que as demandas da sociedade e as funções constitucionais do município estejam alinhados e bem por isso passíveis de eficaz o atendimento por parte da prefeitura. A medida é de caráter urgente, razão pelo qual solicito que seja dado o tratamento que faz alusão no artigo 61, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Vale-me do ensejo para saudar cordialmente a Vossa Excelência, seus nobres pares, reiterando meus protestos e apreço distinta consideração. Rubens Furlan, prefeito da cidade de Barueri. Tem que terminar aqui?
dia a todos. Projeto de lei complementar número 5/2019. Cria a Secretaria Municipal de Relações Institucionais. Rubens Furlan, prefeito do município de Barueri, no uso das atribuições que lhe são conferidas por leis, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei complementar. Artigo 1. Fica criada a Secretaria de Relações Institucionais, que passa a integrar a estrutura da administração direta do município como órgão auxiliar. Artigo 2. Em razão do disposto no artigo 1 desta lei complementar, passa a lei complementar número 403, de 28 de junho de 2017, a vigorar com as seguintes alterações. 1. No artigo 5º, acréscimo da letra E e ao inciso 1, nos termos seguintes. Artigo 5º. 1. Órgãos auxiliares e Secretaria de Relações Institucionais. 2. Acréscimo dos artigos 14A e 14B, com a seguinte redação. Artigo 14A. A Secretaria de Relações Institucionais compete. 1. Planejar, coordenar e subsidiar o relacionamento institucional do Poder Executivo com as demais ofertas esferas do governo. 2. Promover, incentivar e apoiar as ações de integração dos órgãos da administração municipal. 3. Fiscalizar e fomentar os órgãos da administração no sentido de dar tratamento adequado e prioritário às metas e objetivos governamentais. 4. Subsidiar as ações do Poder Executivo por meio de levantamentos, estudos e pesquisas sobre temas pertinentes à área de competência. 5. Apoiar o diálogo e manter as relações institucionais de governo com todos os atores representados da sociedade civil. 6. Incentivar, promover e coordenar o estreitamento das relações com órgãos oficiais e demais instituições com os quais o município tem interesse em estabelecer vínculo dentre as hipóteses previstas em lei. Artigo 14B. A Secretaria de Relações Institucionais, consoante estrutura constante no anexo 1 desta lei complementar, compõe as seguintes unidades. 1. Assessoria administrativa. 2. Assessoria de articulação com a sociedade civil. 3. Ouvidoria municipal. A. Departamento administrativo. 1. Divisão de arquivo e documentos. 2. Divisão de investigações e serviços externos. 3. Divisão de atendimento. 4. Divisão de secretaria. 5. Divisão de ouvidoria itinerante. Artigo 3. A ouvidoria municipal compete. 1. Receber e apurar denúncias, reclamações e representações sobre atos ilegais, arbitrários, desonestos ou que contrariam o interesse público praticado por funcionários e empregados da administração direta e indireta do município, agentes políticos ou ainda por pessoas físicas ou jurídicas que exerçam funções parientestatais, mantidas com recursos públicos. Elaborado relatórios estatísticos para o chefe do executivo. Realizar diligências nas unidades da administração necessária ao perfeito desempenho de suas competências. Requisitar diretamente de qualquer órgão municipal informações, certidões, cópias de documentos ou processos relacionados com investigações em curso. 4. Manter sigilo sobre denúncias e reclamações, bem como sobre sua fonte, sempre que necessário ou conveniente, ou ainda quando solicitado. 5. Manter serviço telefônico gratuito destinado a receber denúncias ou reclamações. 6. Realizar as investigações de todo e qualquer ato lesivo ao patrimônio público, mantendo atualizado o arquivo de documento relativo às reclamações, denúncias e representações recebidas. Artigo 4. Fica criado no anexo 4º quadro de agentes políticos da Lei Complementar número 403, de 28 de junho de 2017, um cargo de secretário municipal, referências AGP3. Artigo 5º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a promover a alteração do organograma da administração direta do município, conforme constante do anexo 5º da Lei Complementar 403, de 28 de junho de 2017, com integração da secretaria, ora criada por esta lei complementar. Artigo 6º. Ficam revogadas
na Lei Complementar número 403, de 28 de junho de 2017. 1. A letra C do inciso 4º do artigo 5º. 2. Os artigos 52 e 53. Artigo 7º. Esta lei complementar entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Barueri. Rubens Furlan, Prefeito Municipal. Bom dia a todos. Projeto de lei complementar número 05/2019. Extrair cópias e enviar aos vereadores. Senhor presidente, questão de ordem. Com a palavra, vereador Reinaldo Campos. Bom dia a todos. Senhor presidente, eu solicito que este projeto de lei número 005/2019 possa entrar na ordem, na pauta da ordem do dia. Obrigado. Peço que a Secretaria Legislativa coloque o projeto em tese na ordem do dia. Presidente, gostaria também de fazer um pedido, antes de continuar a leitura, que fosse incluído na ordem do dia um minuto de silêncio, em pesar, né, do fato ocorrido na escola em Suzano, com a morte daqueles 10 alunos, daquelas 10 pessoas que estavam lá. Foi um fato que comoveu o país todo e até também o mundo inteiro, tá? Muito obrigado. Peço que coloque o minuto de silêncio no momento oportuno para as vítimas da tragédia de Suzano. Ofício número 607/2019. Barueri, 14 de março de 2019. Indicação número 1115/2019. Expõe sobre Espaço Mulher Jardim Paulista. Excelentíssimo senhor vereador, em resposta à indicação supracitada, encaminhada ao chefe do Poder Executivo, de autoria de Vossa Excelência, tal indicação vem ao encontro dos anseios dessa Secretaria da Mulher, no intuito de descentralizar seus serviços, atingindo assim o maior número de mulheres e alcançando o melhor resultado para o governo municipal dentro das questões que são tratadas nessa pasta. Tal proposta de medida depende de previsão orçamentária e estudo do local para sua instalação, sendo que a proposta, dentro das possibilidades, poderá ser estudada e implantada, respeitando as normas legais e o princípio da anterioridade do orçamento fiscal do município. Contudo, essa Secretaria da Mulher já criou e atuou e atualmente está em fase de implantação e execução de projetos e programas a serem levados aos bairros, como forma de descentralizar os serviços e ir ao encontro da mulher, atendendo suas necessidades, orientando e realizando os encaminhamentos que se fizerem necessários num trabalho em rede com as demais secretarias de governo, atingindo assim o maior número possível de munícipes do gênero feminino de Barueri. Renovo meus votos de estima e consideração. Giane Cristina de Souza, Secretaria da Mulher. Ao excelentíssimo senhor vereador Antônio de Barros, Câmara Municipal de Barueri. E ao excelentíssimo senhor prefeito Rubens Furlan,
município de Barueri. Ofício 607/2019. A Secretaria Legislativa extrai cópias aos vereadores da propositura. Excelentíssimo senhor José de Mello, vereador de Barueri, ofício número 337/2019, Secretaria Municipal de Educação. Assunto, resposta à indicação número 184/2019. Tem este a finalidade de informar que estamos trabalhando numa proposta que atenda as mães que trabalham e necessitam de creche. Outro sim, informamos que o auxílio creche foi extinto nessa gestão, devido aos muitos problemas encontrados. Sem mais por um momento, elevamos nossos protestos de estima e consideração atenciosamente. Celso Fulano, secretário de Educação. Excelentíssimo senhor Rafael Valério Carvalho, vereador de Barueri. Ofício número 338/2019. Secretaria Municipal de Educação. Assunto, resposta à indicação de transporte escolar. Tem este a finalidade de informar que a educação infantil, modalidade creche, não é ensino obrigatório. Portanto, não temos verba para financiar o transporte escolar, sendo que é de muita responsabilidade o transporte desses bebês, devendo a responsabilidade ficar a cargo da família para a escolha do motorista de sua extrema confiança para transportar essas crianças. Sem mais, para o momento, elevamos nosso protesto de estima e consideração. Celso Furlan, secretário de Educação. Excelentíssimo senhor Rafael Valério Carvalho Rafa, agente da gente, vereador da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 345/2018, Secretaria Municipal de Educação. Assunto, resposta à indicação número 153/2019. Prezado senhor, sirva-me do presente para responder a vossa indicação número 153/2019, que dispõe sobre implantar educação em período integral do primeiro ano ao quinto ano do município de Barueri. Informamos a vossa senhoria que após análise dos resultados obtidos com o projeto Escola no Período Integral, envolvendo rendimento escolar abaixo do esperado, depredação do prédio escolar e distorção da função social da escola, vista pela comunidade como um local de guarda dos filhos, passando a trabalhar com o princípio da educação integral, proposto pelo MEC, que propõe atividades no contrafluxo, nas quais os alunos se inscrevem por opção, ampliando assim o envolvimento, interesse, zelo e resultados por parte dos alunos. Várias escolas da rede municipal trabalham com este princípio, de forma que oficinas de capoeira, xadrez, teatro e língua são disponibilizados a todos os interessados com a oferta de alimentação escolar. Sem mais, para o momento, levamos nossos protestos de estima em consideração atenciosamente, Celso Furlan, secretário municipal de Educação. Excelentíssimo senhor Pedro Francisco de Amorim Neto, Neto Amorim, vereador da Câmara Municipal de Barueri, ofício número 346/2018, Secretaria Municipal de Educação. Assunto, resposta à indicação número 79/2019. Prezado senhor, sirva-me do presente para responder a vossa indicação número 079/2019, que se expõe sobre realização de estudos referentes à ampliação das vagas disponíveis na MF Benedito Aderbal Farbo, no Vale do Sol. Informamos a vossa senhoria que os estudos para ampliação de vagas são realizados ininterruptamente, uma vez que o crescimento populacional do município tem elevado a demanda da rede municipal de educação. A MF Benedito Aderbal Farbo atualmente conta com 1.362 alunos matriculados no ensino fundamental
192 alunos na educação infantil. No entanto, contamos com as seguintes unidades escolares, que também acolhem os alunos do bairro por ruas de abrangência. Ensino Fundamental, MF Margarida, Maria Maciel, 1.150 alunos. MF Oswaldo Batista Pereira, 1.318 alunos. Educação Infantil, EMEI, Rogério Lopes Recarei, 360 alunos. Total de alunos atendidos no bairro. Ensino Fundamental, 3.830. Educação Infantil, 552. Sem mais para o momento, elevamos nossos protestos de estima e consideração. Atenciosamente, Celso Furlan, secretário municipal. Ofício 100/2019, Barueri, 15 de março de 2019. Senhor presidente, estamos encaminhando o balancete do mês de fevereiro de 2019 para conhecimento de Vossa Excelência. Sem mais, e à disposição para esclarecimentos que fizerem necessário. Atenciosamente, Tatu Okamoto, presidente. Ofício número 337/2019, resposta à indicação número 184/2019, a Secretaria Legislativa extrai cópia ao vereador autor da propositura. E o ofício número 345/2018, resposta à indicação número 153/2019, a Secretaria Legislativa extrai cópia ao vereador autor da propositura. Ofício número 346/2018, resposta à indicação 79/2019. A Secretaria Legislativa extrai cópia ao vereador autor da propositura. Ofício número 100/2019, arquivar. Comissão de Justiça e Redação, parecer 17/2019. Esta comissão reunida, após analisar o projeto de lei número 10, de autoria do prefeito Rubens Furlan, que dispõe sobre alteração da denominação oficial das bibliotecas municipais que especifica, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbice de ordem constitucional em sua redação, em nada contrariar a técnica legislativa. Sala, Dr. Diógenes Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Antônio Furlan Filho, presidente. Francisco dos Reis Vilela, vice-presidente. Reinaldo Aparecido Campos, relator. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer 006/2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei número 10/2019, de autoria do prefeito Rubens Furlan, que dispõe sobre alteração da denominação oficial das bibliotecas municipais que especifica, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo. Sala, Dr. Diógenes Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Alain Miranda, presidente. Pedro Francisco de Amorim Neto, vice-presidente. Luiz Vicente da Silva, relator. Comissão de Fiscalização das Entidades do Terceiro Setor, subvencionadas pelo município, Cultura e Esportes. Parecer 2/2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei 10/2019, de autoria do prefeito Rubens Furlan, que dispõe sobre a alteração da denominação oficial das bibliotecas municipais que especifica, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo. Sala, Dr. Diógenes Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Flabem Lima da Silva, presidente. Luiz Vicente da Silva, vice-presidente. E Jânio Gonçalves de Oliveira, relator. Comissão de Justiça e Redação, parecer 18/2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei número 11/2019, de autoria do prefeito Rubens Furlan, que dispõe sobre prêmio Professor Giz de Ouro aos docentes da rede municipal de ensino que especifica, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbice de ordem constitucional e sua redação em nada contrariar a técnica legislativa. Sala, Dr. Diógenes Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Antônio Furlan Filho, presidente. Francisco dos Reis Vilela, vice-presidente. Reinaldo Aparecido Campos, relator. Comissão de Finanças e Orçamento, parecer 10/2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei número 11/2019, de autoria do prefeito Rubens Furlan, que dispõe sobre prêmio Professor Giz de Ouro aos docentes da rede municipal de ensino que especifica,
deliberou emitir parecer favorável ao mesmo. Sala, Dr. Jorge Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Wilson Zulfa, presidente. Alan Miranda, vice-presidente. Pedro Francisco de Amorim Neto, relator. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. Parecer 7/2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei número 11 de 2019, de autoria do prefeito Rubens Furlan, que dispõe sobre prêmio Professor Giz de Ouro aos docentes da Rede Municipal de Ensino, que especifica, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo. Sala, Dr. Jorge Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Alan Miranda, presidente. Pedro Francisco de Amorim Neto, vice-presidente. Luiz Vicente da Silva, relator. Comissão de Justiça e Redação, parecer 19/2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei 12 de 2019, de autoria do vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, que dispõe sobre cria a carteira de identificação da pessoa com deficiência e da outras providências, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbice de ordem constitucional e sua redação em nada contrariar a técnica legislativa. Sala, Dr. Jorge Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Antônio Furlan Filho, presidente. Francisco dos Reis Vilela, vice-presidente. Reinaldo Aparecido Campos, relator. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer 8 de 2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei número 12 de 2019, de autoria do vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, Neto Amorim, que dispõe sobre cria carteira de identificação da pessoa com deficiência e da outras providências, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo. Sala, Diógenes Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Ela Miranda, presidente. Pedro Francisco de Amorim Neto, vice-presidente. Luiz Vicente da Silva, relator. Comissão de Justiça e Redação, parecer 20/2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei número 13/2019, de autoria do vereador Reinaldo Aparecido Campos, que dispõe sobre denominação da via pública que especifica a rua Desembargador Celso Luiz Limonge, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbices de ordem constitucional e sua redação em nada contrariar a técnica legislativa. Sala, Dr. Jorge Ribeiro de Lima, de 18 de março de 2019. Antônio Furlan Filho, presidente. Francisco dos Reis Vilela, vice-presidente. Reinaldo Aparecido Campos, relator. Comissão de Transporte, parecer 3/2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei número 13/2019, de autoria do vereador Reinaldo Aparecido Campos, que dispõe sobre denominação da via pública que especifica rua Desembargador Celso Luiz Limonge, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo. Sala, Jorge Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Jânio Gonçalves de Oliveira, presidente. José Roberto Mendonça, vice-presidente. Antônio de Barros, relator. Comissão de Justiça e Redação, parecer 21 de 2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei complementar número 4 de 2019, de autoria do prefeito Rubens Furlan, que dispõe sobre altera dispositivos da lei complementar número 403 de 28 de junho de 2017. Deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbices de ordem constitucional e sua redação em nada contrariar a técnica legislativa. Sala, Dr. Diógenes Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Antônio Furlan Filho, presidente. Francisco dos Reis Vilela, vice-presidente. Reinaldo Aparecido Campos, relator. Comissão de Finanças e Orçamento, parecer 11 de 2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei complementar número 4/2019, de autoria do prefeito Rubens Furlan, que dispõe sobre altera dispositivos da lei complementar número 403, 28 de junho de 2017, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo. Sala, Dr. Jorge Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Wilson Zulfa Júnior, presidente. Alan Miranda, vice-presidente. Pedro Francisco de Amorim Neto, relator. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer 9 de 2019. Essa comissão, reunida após analisar o projeto de lei complementar número 4 de 2019, de autoria do prefeito Rubens Furlan, que dispõe sobre altera dispositivos da lei complementar número 403, 28 de junho de 2017, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo. Sala, Dr. Jorge Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Alan Miranda, presidente. Pedro Francisco de Amorim Neto, vice-presidente. Luiz Vicente da Silva, relator. Comissão de Fiscalização das Entidades do Terceiro Setor subvencionadas pelo município Cultura
e Esporte. Parecer 3 de 2019. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei complementar 4 de 2019, de autoria do prefeito Rubens Furlan, que dispõe sobre altera dispositivos da lei complementar número 403, de 28 de junho de 2017, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo. Sala, doutor Diógenes Ribeiro de Lima, 18 de março de 2019. Flabem Lima da Silva, presidente. Luiz Vicente da Silva, vice-presidente. E Jânio Gonçalves de Oliveira, relator. Comissão de Justiça e Redação, parecer 17/2019, parecer 6/2019, parecer 2/2019, parecer 18/2019, 10/2019, parecer 7/2019, parecer 19/2019, 8/2019, 20/2019, 3/2019, 21/2019, 11/2019, 9/2019 e 3/2019, anexar ao projeto de origem. Indicação 370/2019, dispõe sobre implantação de detectores de metais em todo órgão público municipal. Senhor presidente, indico o senhor chefe do executivo se digne sua excelência de interceder junto ao setor competente no sentido de estudar a possibilidade de implantar detectores de metais em todo o órgão público municipal. De autoria do vereador José Francisco de Lima, vereador. Indicação 371/2019, põe sua presença da guarda municipais em todas as escolas. De autoria do vereador Robertinho. Indicação número 372/2019, dispõe sobre instalação da iluminação pública na rua Odete Henrique 74, Jardim Aldir, neste município. De autoria do vereador Fábio Luiz da Silva Homers, Fabião, presidente. Indicação número 373/2019, dispõe sobre reforma e iluminação do escadão localizado na rua Tatuapé, no bairro Chacra Marco, neste município. De autoria do vereador Fabião. Indicação número 374/2019, dispõe sobre recapeamento da rua Marechal Deodoro da Fonseca em toda a sua extensão no bairro Vila Nova, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 375/2019, dispõe sobre reparo no buraco localizado na via Tabajara, Jardim Santa Mônica, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 376/2019, dispõe sobre corte do mato dos canteiros localizado na Praça São João Batista Centro, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 377/2019, dispõe sobre instalação da iluminação e câmeras no escadão, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 378/2019, dispõe sobre limpeza e troca de tampa de esgoto, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 379/2019, dispõe sobre serviço tapa-buraco, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 380/2019, dispõe sobre tapa-buraco, de autoria do vereador Fabião. Fabião, não, desculpa, vereador Barrão. Indicação número 381/2019, dispõe sobre recapeamento de pavimentação asfáltica, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 382/2019, dispõe sobre implantação da iluminação no escadão localizado entre as ruas Romão Silveira e Avenida Municipal, bairro Jardim Silveira, de autoria do vereador Alain Miranda. Indicação número 383/2019, dispõe sobre reestruturação do escadão na rua Marco Antônio Marques, ao lado número 78, Jardim Aldir, de autoria do vereador Alain Miranda. Indicação número 384/2019, dispõe sobre instalação de coletores de bitucas de cigarro para reciclagem, principalmente em parques, áreas de lazer e em pontos de ônibus no município de Barueri. Senhor presidente, indico o senhor chefe do executivo, se digne sua excelência, interceder ao setor competente para que se estude a possibilidade de instalação de coletores de bitucas de cigarro para reciclagem, principalmente em parques, áreas de lazer e em ponto de ônibus deste município. Plenário, vereador Roger Salles Nemer, 11 de março de 2019.
Lamiranda, vereador, justificativa. Justifico a presente propositura. Haja visto que a quantidade de bitucas de cigarro jogadas no chão diariamente são enormes. Um coletor de cigarro onde as bitucas descartadas serão recicladas e retornarão ao meio ambiente sem agredi-lo seria o ideal. Pensando nisso, chegamos à conclusão com este coletor ambiental, o serviço contratado ficaria encarregado de higienizar o cinzeiro e leva as bitucas para cooperativas reciclagem, que transformam os restos do cigarro em revestimentos vegetais para o solo. Foto anexa. Indicação número 385 de 2019. Dispõe sobre recapeamento asfáltico da rua Jaraguá, em toda sua extensão no bairro Jardim Esperança, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 386 de 2019. Dispõe sobre recapeamento asfáltico da rua Ilha de Deus, em toda sua extensão no Jardim Esperança, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 387 de 2019. Dispõe sobre recapeamento asfáltico da rua Serra Dourada e em toda sua extensão no Jardim Esperança, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 388 de 2019, expõe sobre reforma, limpeza e colocação de corrimão do esquadrão da rua Guarantã, Vila Engenho Novo, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 389 de 2019, expõe sobre troca de posto de energia elétrica de madeira por posto de concreto no escadão da rua Jaboticabeira, altura do número 453, na Vila São Silvestre, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 390 de 2019, põe sobre revitalização da praça localizada entre as ruas Benedita de Paula Marcondes, na Avenida Manuel Rodrigues Brigadeiro Jordão, bairro Jardim Aldir, de autoria do vereador Ana Miranda. Indicação número 391 de 2019, dispõe sobre ronda ostensiva de segurança na Avenida Henrique Gonçalves Batista, nas proximidades do condomínio Vila Viva Mais, Barueri, bairro Jardim Belval, de autoria do vereador Ana Miranda. Indicação número 392 de 2019, dispõe sobre redução na tarifa de ônibus, de autoria do vereador Carlinhos do Açougue. Indicação número 393 de 2019, põe sobre criação da Escola de Idiomas no município de Barueri, de autoria do vereador Cascata. Indicação número 394 de 2019, põe sobre incluir o exame psicológico aos alunos da rede municipal de ensino no início de cada semestre, no âmbito do município de Barueri, de autoria do vereador Cascata. Indicação número 395 de 2019, dispõe sobre adequação com selante, blindagem de pneus dos veículos que prestam serviço para o município, GCM, Demutran, ambulâncias, ônibus e carros oficiais. E inclusão deste item de segurança nos editais, licitações, pregões, chamamentos e carta-convites futuros. De autoria do vereador Cascata. Indicação 396/2019, dispõe sobre incluir o atendimento médico de clínico geral na UBS, Unidade Básica de Saúde, José Francisco Caiaba, no período da tarde e noite. De autoria do vereador Cascata. Indicação número 397/2019, dispõe sobre construção de nova UBS, Unidade Básica de Saúde, no Bairro Jardim Belval, de autoria do vereador Cascata. Indicação número 398 de 2019, põe sobre manutenção na iluminação pública na rua Barcelona com rua Sena, Vale do Sol, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 399 de 2019, dispõe sobre médico-psiquiatra na UBS Adalto Ribeiro, Parque dos Camargos, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 400 de 2019, põe sobre instalação de câmeras de monitoramento na rua Maísa, Parque dos Camargos, em autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 401 de 2019, põe sobre serviço de tapa-buraco na rua Regina, Parque dos Camargos, em autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 402 de 2019, põe sobre colocação de placa proibido jogar lixo na rua Iene, Parque dos Camargos, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 403 de 2019, expõe sobre instalação de iluminação
na viela da rua Gonçalves Dias, altura do número 360, acesso à Avenida Brigadeiro Manuel Rodrigues Jordão, Jardim Tupã, de autoria do vereador Carlinhos Açougue. Indicação número 404 de 2019, dispõe sobre manutenção na praça situada na rua Botucatu, Jardim Paulista, de autoria do vereador Carlinhos Açougue. Indicação número 405 de 2019, dispõe sobre construção de campo society na rua 400, na rua Galeão 350, Jardim Califórnia, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. Dispõe sobre construção de uma quadra poliesportiva no bairro Ribeiro de Lima, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação 407 de 2019, dispõe sobre construção de rotatória no Parque Viana, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 408 de 2019, dispõe sobre implantação de curso de captação de águas pluviais nesse município, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 409 de 2019, dispõe sobre construção de calçada no terminal do Jardim do Líbano, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 410 de 2019, dispõe sobre implantação de lâmpadas de LED em toda extensão da rua João Euclides Cortez, no Jardim Esperança, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 411 de 2019, põe sobre implantação de sistemas digitais para monitoramento em tempo real de todas as unidades escolares desse município, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 412 de 2019, põe sobre retorno do profissional de psicopedagogia para as escolas do município de Barueri, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação número 403 de 2019, põe sobre intensificar monitoramento por parte da ronda escolar no período de entrada e saída dos alunos nas unidades escolares da Rede Municipal de Educação de Barueri, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação número 414 de 2019, põe sobre implantação de programas de treinamento e qualificação aos profissionais locados nas instituições públicas de ensino no âmbito municipal para realizarem o plano abandono de edificações em casos emergenciais, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação 415 de 2019, põe sobre reconstrução da Escola Municipal João Evangelista de Oliveira, no bairro Jardim Mutinga, neste município, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. Indicação número 416 de 2019, põe sobre reposicionamento de faixa de segurança, centro. Indicação de autoria do vereador Silvio Macedo. Indicação número 417 de 2019, dispõe sobre reforma de escadão, deputado Escalamandré Sobrinho, Jardim Belval, de autoria do vereador Silvio Macedo. Indicação número 418 de 2019, dispõe sobre instalação de grades de segurança no entorno do Boulevard Centro, de autoria do vereador Silvio Macedo. Indicação número 419 de 2019, dispõe sobre poda de árvore na Rua Glória, Bloco 11 e Rua Dória, em frente ao número 275, Parque de Camargo, de autoria do vereador Carlinhos do Açougue. Indicação número 420 de 2019, dispõe sobre reforma do Parque Giacomo, em Parato, na Vila Boa Vista, de autoria do vereador Robertinho. Indicação número 421 de 2019, dispõe sobre construção de calçada na rua José Maria Baleiro, centro de Barueri, de autoria do vereador Robertinho. Indicação número 422 de 2019, dispõe sobre mudança no sentido viário da rua Marisa, de autoria do vereador Robertinho. Indicação número 423 de 2019, dispõe sobre equipamento de academia ao ar livre na Praça da Bíblia, no Engenho Novo, de autoria do vereador Robertinho. Indicação número 424 de 2019, dispõe sobre construção do terminal de ônibus do bairro Jardim Líbano, vereador Rafa Gente da Gente.
modificação número 370/2019, do nobre vereador Francisco de Lima, Zé Baiano, Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. A indicação número 371/2019, do nobre vereador Robertinho, Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 372/376/2019, do vereador Fabião, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 377/371/2019, todas do nobre vereador Barrão, Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 382/384/2019, do nobre vereador Alain Miranda, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 385/389/2019, do nobre vereador Lício Mercado Silva, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 390/391/2019, do vereador Alain Miranda, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. A indicação 392/2019, do nobre vereador Carlinhos Açougue, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. A indicação 393/397/2019, todas do vereador Cascata, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 398/402/2019, do vereador Luizinho do Camargo, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 403/404/2019, do vereador Carlinhos do Açougue, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. A indicação 405/406/2019, do vereador Rodrigo Rodrigues, Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 407/411/2019, todas do nobre vereador Neto Amorim, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 412/415/2019, todas do nobre vereador Rafa Gente da Gente, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 416/418/2019, do nobre vereador Silvio Macedo, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. A indicação 419/2019, do nobre vereador Carlinhos do Açougue, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. As indicações 420/423/2019, do vereador Robertinho, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. A indicação 424/2019, do vereador Rafa Gente da Gente, a Secretaria Legislativa Providenciar, conforme pede a propositura. Eu quero aqui agradecer a presença dos agentes patrimoniais, são todos muito bem-vindos aqui, Deus abençoe vocês. Eu peço ao vereador Wilson Zufa que proceda à leitura da moção número 3/2019. Moção número 3/2019, dispõe sobre votos de aplausos ao senhor Mário Trimboli, que foi vereador nesta Casa de Leis na quarta legislatura de 1961 e 1965. Senhor presidente, apresentamos à mesa, ouvindo o plenário nas formalidades regimentais, moção de aplausos ao senhor Mário Trimboli, vereador nesta Casa de Leis na quarta legislatura, 1961-1965, pelos relevantes serviços prestados à comunidade barueriense. Que do deliberado sejam os seus termos levados ao conhecimento do homenageado. Plenário, vereador, Oagir Salles Nembra, 14 de março de 2019. Reinaldo Campos, vereador. Justificativa. A presente propositura tem por objetivo homenagear o ex-vereador Mário Trimboli, com 83 anos, nascido em 4 de julho de 1935. De uma família humilde, neto de italiano, senhor Roque Trimboli, e filho, senhor Antônio Trimboli e dona Helena Espanha. Nasceu
e cresceu na cidade de Bariri, se formou no ensino médio e posteriormente como técnico montador de fiação e tecelagem pelo Senai. Aos 16 anos de idade, atuou como jogador de futebol na categoria juvenil pela Sociedade Esportiva Palmeiras. Aos 19 anos, passou a jogar em alguns times de várzea desses times da Sul-Americana, quilômetro 25, aldeia de Bariri, se tornando o primeiro campeão de uma liga de futebol amador na cidade de Bariri. Aos 21 anos, foi aprovado no concurso público da Prefeitura da cidade de São Paulo, atuando por 31 anos como funcionário público, exercendo o cargo de motorista. Nesse período, trabalhou com políticos como Paulo Maluf, Ademar de Barros, Nelson Fittipaldi. Com 27 anos, casou com Maria do Carmo Alves Trimboli, em memória, o grande amor de sua vida. Por meio dessa união, nasceram 3 filhos, Valmir Trimboli, Vladimir Trimboli e Mário Trimboli Júnior. Sua trajetória de vida política teve início no ano de 1961, concorrendo às eleições para vereador na cidade de Bariri, pelo Partido Trabalhista Nacional, PTN. Sendo eleito vereador de Bariri com um total de 190 votos, tornando-se o primeiro dentre os membros de sua legenda partidária. Legenda essa que alcançou 504 votos, em um total de 5.846 votos válidos. Exerceu seu mandato na 4ª legislatura dessa Casa de Leite, 61 a 65, ao lado de mais 12 vereadores, tendo Carlos Capriotti à frente do Executivo. Como vereador, teve atuação efetiva na votação do projeto de conclusão para a construção de trecho Barueri, da Estrada do Oeste, São Paulo, Mato Grosso, em 1961, no qual teve início das obras 2 anos depois e teve seu nome alterado para antes mesmo da inauguração, em homenagem ao general Humberto de Alencar Castelo Branco, presidente da República, hoje chamada de Rodovia Presidente Castelo Branco, São Paulo. Rodovia que atravessa a cidade. O projeto de construção do viaduto da rodovia Castelo Branco, que liga a rua Campos Salles à Estrada dos Romeiros, também teve a sua participação, bem como atuou em diversos projetos da época, que contribuíram de forma significativa para o crescimento da nossa cidade. O Mário Trimboli fez parte do grupo de vereadores que inaugurou a antiga Câmara Municipal de Bariri, sítio Rua do Passo. Um homem íntegro, pai de família, trabalhador e honesto, que sem dúvidas merece ser homenageado por essa Casa de Leis, uma vez que contribuiu muito para o desenvolvimento da nossa cidade. Moção número 3/2019, dispõe sobre voto, seu aplauso, o senhor Mário Trimboli, que foi vereador nesta Casa de Leis na 4ª legislatura. A Secretaria Legislativa incluir na ordem do dia da próxima sessão. Eu consulto agora o plenário para que seja concedido 1 minuto de silêncio às 10 pessoas que morreram naquela tragédia de Suzano, a pedido do vereador Zufa. Consulto agora o plenário. Aqueles que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Está aprovado, peço ao técnico que prepare.
Encerrada a fase do expediente, passo a ordem do dia para serem discutidas e deliberadas as matérias organizadas em pauta. Solicito ao primeiro secretário que faça a chamada regimental dos senhores vereadores para que possa iniciar a ordem do dia. Pelo ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Robertinho. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, imprensa, eu quero apenas cumprimentar os agentes patrimonial e falar para vocês que é muito importante quando uma categoria se reúne para buscar melhorias. Conte com essa casa em especial, com esse vereador, sejam muito bem-vindos aqui, tá bom? Que Deus abençoe a vida de vocês. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Chico Vilela. Senhor presidente, mesa diretora, imprensa, nobres pares, senhoras e senhores presentes, cumprimento a todos. Senhor presidente, analisando ali, olhando a pauta da ordem do dia, eu queria solicitar de Vossa Excelência a possibilidade de alteração na pauta dos projetos, se pudesse colocar a moção de aplauso ao Instituto em primeira discussão e votação, até por conta do pessoal estar aqui para acompanhar, e a gente já vota e discute e vota a moção, até por conta, a gente já libera, o pessoal precisa trabalhar, o Instituto, a Policlínica precisa de uma atenção especial desses profissionais que lá cuidam muito bem daquela Policlínica. Então, é o pedido que eu faço a Vossa Excelência. A pedido do vereador Chico Vilela. Pela ordem, presidente. Com a palavra, vereador Neto Amorim. Bom dia a todos, presidente, presidente, imprensa, internautas. Primeiro, agradecer a presença dos agentes de segurança, né, a nossa casa. Sejam bem-vindos e pode contar com essa casa e este vereador também, tá? Aproveitando agora, presidente, que nós vamos já tentar mexer na pauta que o nosso vereador Chico Vilela pediu, também pedir alteração aí, se for possível, o nosso projeto de lei, que o pessoal da APAE está aqui, o pessoal da GANF também, e os mais apreciosos da nossa vida estão aqui presentes, para que a gente possa votar em seguida também. Por favor. A pedido do vereador Francisco José Vilela e do vereador Neto Amorim, eu submeto essa alteração na pauta da ordem do dia ao plenário. Aqueles que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Está aprovado. Dispõe sobre moção de aplausos ao Instituto Brasil de Gestão Pública, IBRAGESP. Senhor presidente, apresentamos à mesa, ouvido o plenário nas formalidades regimentais, moção de aplausos ao Instituto Brasil de Gestão Pública, IBRAGESP, em razão ao excelente e notável trabalho de destaque realizado em nossa cidade, à frente da Policlínica da Cruz Preta, Engenho Novo. Que do deliberado sejam seus termos levados ao conhecimento do senhor Gilson de Oliveira, presidente do Instituto Brasil de Gestão Pública. Plenário, vereador, Wagi Salles Nemer, 11 de março de 2019. Flabem Lima da Silva, Fabinho Imperial, vereador, terceiro secretário. Eu peço desculpa aqui, uma falha dessa presidência. Eu solicito ao primeiro secretário que faça a chamada regimental dos senhores vereadores para que se possa iniciar a fase da ordem do dia.